galera, hoje aqui na adrenalina pesada. Tô aqui, né, manda ver, né, manda ver. E apoio? Tá levando pipoco, tá levando estouro. Vai pegar outra carroça agora aí, ó. Essa aqui é mais preparada. Vamos ver se o barco vai ser maior agora. Chega lá, o filme, a outra tá aí já. Chega lá, o outro. É, galera, nós tá aqui, é pressão. Uma ladeira. Agora vai ver rajada. Ei, tá bom, tá bom. Vou ver de lá. Você tá fazendo desse jeito? Ei. Olha, meu, parece que eu tô em sandália. Aqui dentro. Ah, não, tô não. Disse, mas rapaz, não. Tô dentro. Ixi, Maria. Bora, meu filho, faça a volta. Meu Deus, sei não, viu? É puxado, minha gente, é bocada. A pra fazer uma fogueira e ralar. Levar pipoco, queda, pegar a cara nos espinhos. Aí agora, vou fazer pra subir aí agora. Aí, ó. Eita, molesta. Ei. Subi, graças a Deus.